Dilma, quando eu era pequeno e a minha mãe me falava sobre a universidade, era como se fosse um sonho, algo inalcançável. Hoje eu faço a universidade do meu sonho e ainda tenho possibilidade de construir, ser parte do movimento estudantil, ser parte do ensino da universidade e ainda transformar minha realidade. Muito obrigado.